irá calandamente, é para a vida toda, é para a vida toda. Gastamos perfume, não gastamos manos. Compramos roupa, não compramos. Amanhã não teremos ouvido que já se separaram. Ah, sim. Tem que durar a vida toda. Não é? Ai, vem cá, por favor. Da mata tá boa. Levou todo o charmoso. Bem, posso só ficar aqui um minuto, aqui? Eu enquanto esperava, não intriga, mas eu ouvi